De Belo Horizonte para Mantena. E um Saretu para... de Governador Valadares para Guanhães. E aí, mochileiros, tranquilo? Começando mais uma movimentação aqui no período da noite agora. Para você que acompanhou aí o vídeo da parte manhã aqui na rodoviária de Governador Valadares, agora vai ficar com um vídeo noturno. O link do vídeo, a parte da manhã, vai estar aí na descrição. Vamos registrar aqui alguns carros aqui, vai ser um vídeo mais curto. Agora é exatamente 18 horas. Governador Valadares para Itaiobim, parece. Itaiobim. Chegando aqui um Rio Doce. Aí, mais um gotejo, Governador Valadares, Mantena. É, pessoal, agora no horário da noite a gente vai ver mais gotejo do que no período da manhã. E aquele GCzinho toco da Rio Doce que chegou agora há pouco. Governador Valadares, Tarumirim. Acho que é essa cidade. Depois eu coloco certinho aí na tela. E mais um Rio Doce, esse vai dar embarque para Rio de Janeiro. E chegando aqui um Águia Branca, ai perdão aí pessoal, de Aimorés para Governador Valadares. Só, às vezes eu pedi desculpa, que às vezes eu dou um zoom assim, fica meio ruim, principalmente à noite. Mais um gotejo na área aqui, pessoal. Esse de Belo Horizonte para Governador Valadares. É, chegando de Belo Horizonte. De São Paulo para Governador Valadares, finalizou a viagem. É, tá ali destino Rio de Janeiro. Sete horas e 39 minutos. O gotejo que chegou de Belo Horizonte já deu o desembarque e está indo pra garagem. E o Águia Branca chegou de Aimoré, também já deu o desembarque e segue agora para a garagem. Coronel Fabriciano para Governador Valadares. Aí, para quem gosta dos G6ão,
Destino Rio de Janeiro. Então é isso, pessoal. Vou finalizar com esse belo Invictus DD da Rio Doce com destino ao Rio de Janeiro. Muito bonito. Ficou uma movimentação bem curta, mas deu para fazer um registro legal aí. Beleza, pessoal? Então fique com Deus e até o próximo vídeo.